This is Jacareland. And there, lying in the mud and slime of the riverbank, is Jacare. His common name is Cayman. Brazilians who call him Jacare know that his real name is Murderer. Jacare's strength is almost unbelievable. And his hungry jaws devour any living thing that they can reach. Look at that death's head. Horrible, but fascinating. You wonder in what ancient nightmare of nature the idea of this beast was born. There must be a reason for every form of life. But no one has yet discovered a satisfactory reason for Jacare. You are watching probably one of the best tacticians in Brazilian Jiu-Jitsu you've ever seen who's using it in MMA right now. Better than Nogueira, better than Barnett. And this is probably one of the best guys I've ever seen. Better than BJ Penn.
fora aqui nessa academia aqui, Manaus, né? Eu acho que eu sou o único atleta que tem a maior cama do mundo, né? 10 por 15. Cama de tatame enorme, bora entrar aí na minha casa. Falei sobre a minha cama, né? Agora eu vou mostrar a minha cama aí. Quem que não corre o risco de cair de uma cama? Onde que eu vou cair dessa cama? É ruim, hein? Vamos voltar a pilantrar. Deixa comigo. Uma musiquinha pra machucar os corações. Nem vem quem não tem, nem vem de garfo, que hoje é dia de sopa. Esquenta o ferro, passa minha roupa. Eu nesse embalo vou botar pra quebrar. Cada que o incêndio é no porão. Tira o tamanho, tem sinteco no chão. Eu nesse embalo vou botar pra quebrar. Sacudim, sacundá, sacudim, gundim, gundá. Nem vem numa casa de caboclo. Já disseram um é pouco, dois é bom, três é demais. Vira cinza, minha brasa demora.